mas a mão com saúde. Acabamos agora o show em Bento Gonçalves. Olha isso aqui. Nasceu o sol. Muito obrigado a todos. Assista também os nossos outros vídeos do canal 1900. Esses que estão passando na sua telinha foram postados aqui. Então corra para assistir e não esqueça de se inscrever. Deixa aquele super like e fique ligadinhos que já já a gente posta mais. Aqui no canal a gente posta toda hora, tem vídeo novo.